A sua rádio do seu jeito. Vamos começar, mal mal. Uma ótima tarde para você que está nos acompanhando. Que aconteceu? A sua rádio do seu jeito. Para começar agora. Ah, você perdeu as palmas. Agora sim. Música para quem? Kelpis? Para mim mesmo? Obrigada. Estou de volta com ele aqui, ó, Maurício Beraldo, já agitando os estúdios da Band FM. O que é? Misericórdia, Senhor. Volta, Hugo, pelo amor de Deus. Brincadeira, né, normal? Ele tá pedindo de novo, a gente faz de novo. Ai, ai, gente, uma boa tarde pra você que tá nos acompanhando aí na Band FM. Meu nome é Beatriz Frison, estou junto com ele, Maurício Beraldo. Hugo já entrou de férias, vai tirar aí de 20 dias, né, de folga. Ó. Vamos aproveitar enquanto ainda é tempo, né, mal. O que tem agora, meu Deus? Agora chega, né? Agora... Bora trabalhar? Bora? Bora fazer dinheiro. Vamos ser o velho da lancha, a velha da lancha. Conquistar tudo. Você já é o velho da lancha, Maurício? Será? Ah, você tá de cabeça branca, é verdade. Grisalho ele, gente. Vamos continuar aqui, ó. Hoje tem muita coisa boa. Tem previsão do tempo, datas comemorativas, horóscopo, atualizando você dos 12 signos do zodíaco. Muita fofoca, é claro. Vamos falar sobre a morte da cantora do Calcinha Preta, Paulinha Abelha, né, Mau Mau? Infelizmente, morreu. Notícia tristinha do dia. Vamos falar também sobre os jogadores brasileiros que estão presos lá na Ucrânia, né, durante essa tensão aí entre Rússia e Ucrânia. Tem também a polêmica envolvendo falas da mãe do Whindersson Nunes contra as ex-noras. E tem também o caso do Pix de... o Pix de mais de 300 mil reais que a Globo depositou errado aí pra uma pessoa. Infelizmente não foi pra você, Mau Mau. Mas nem adiantar, sabe por quê? O cara comprou uma casa, mas já vai perder. Mas já eu explico rapidinho esse caso pra vocês. Tem também lançamento musical hoje. E hoje é com o maravilhoso Zé Vaqueiro, o lançamento. Já tá preparando aí, Mau Mau, a música? Te mandei aí, hein? Te mandei. Tem lançamento dos cinemas também. Dessa vez tem pra criançada, viu? Estreou um desenho super bacana, uma animação no cinema. Já tá disponível lá no Centerplex. Tem estreia também da Netflix. Vou trazer pra vocês no finalzinho do programa. E você pode conferir tudo isso, além das nossas ondas sonoras, no 90,3. Sendo transmitidos aí para mais de 50 cidades, né, Maurício? Você também pode conferir a gente no canal 47 UHF, ou se você tiver o sinal digital High Definition, é só sintonizar lá no 51.1. Também estamos em lives. Estamos lá no facebook.com/bandfmpocos e também no facebook.com/tvplanweb. Lá vocês podem dar aquele like pra gente. Curtir bastante, compartilhar e comentar, é claro, durante todo o nosso programa. O que é? O que eu falei? Não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Agora eu esqueci, porque hoje o programa está diferente. Você está falando da minha frase? A minha frase do dia? Mas aí eu preciso do Hugo para ele me perguntar: Bia, como é que você está se sentindo hoje? Agora a gente muda um pouco, a gente tem que aguardar o retorno aí dele. A não ser que você faça o programa comigo. Porque os nossos ouvintes não estão te escutando, Maurício. É. Mas, gente, você também pode conferir a gente lá no nosso site. Depois eu falo minha frase, Maurício. Pode deixar. A gente também tá no site bandfmpocos.com.br. Apenas o áudio para você não gastar tanto seus dados móveis. Além disso, também estamos lá no Instagram online e roteando @bandfmpocos. Tem o meu, que é @bia_prisão, e do Maurício, eu sempre esqueço.
arroba Maurício Beraldo, tudo junto e misturado. E hoje é claro que a gente também tem o nosso tradicional sorteio de todas as tardes. Um parzinho de ingressos lá para o Centerplex Cinemas. Inclusive, já com as minhas dicas, você já pode estar sabendo aí o que tá rolando no mundo dos cinemas e já pode conferir aí as estreias da semana. Já marca o nosso número, já eu lanço a nossa enquete para você participar e concorrer aos ingressos. Então já deixa anotadinho aí o 359-9979-5825. Repetindo, 359-9979-5825. Será que ele está me escutando já? Vamos voltar aqui, Mamal, com a nossa previsão do tempo para Poços de Caldas e também região. Manhã de sol nublado em Poços de Caldas, com a previsão de aumento de nuvens pela manhã e pode chover à tarde. Aliás, já está chovendo, mas também tem possibilidade de chuva à noite. A umidade relativa do ar varia entre 58% e 91%. A temperatura mínima prevista é de 16 e a máxima é de 30 graus. Em Andradas, a mínima é de 15 e a máxima também é de 30 graus. A umidade relativa do ar varia entre 59% a 89%. Já em Botelhos, a mínima será de 16 e a máxima é de 31 graus. Tá quente, hein? A umidade relativa do ar varia entre 59% e 94%. Valeu, Mau Mau! Voltando aqui agora, para quem está acompanhando, tá chegando neste momento. Meu nome é Beatriz, estou com o Maurício Beraldo, substituindo... Maurício Beraldo substituindo o Hugo Tupanga aí durante as férias. E agora a gente vai falar aqui, Maurício, sobre a nossa enquete. Falei que tinha sorteio, então já vamos soltar a nossa enquetola do dia. Para quem quiser concorrer a um parzinho de ingressos. A nossa temática do dia é a seguinte. Tá rolando uma polêmica aí entre a mãe do Whindersson Nunes e as ex-noras. Valdenice Nunes, que é a mãe do Whindersson, ela falou sobre as duas ex-noras em entrevista a um podcast. Ela chamou Luísa Sonza de fuxiqueira e disse que a família de Maria Lina, né, a ex mais recente do Whindersson, que ela era pior, aliás, que a família da Maria Lina era pior do que a primeira família, se referindo, no caso, à família de Luísa Sonza. E depois de aprofundar neste caso, depois a gente vai aprofundar um pouquinho, mas através dessa polêmica temos a nossa querida enquete do dia. E eu quero saber de você aí de casa, você que está no trabalho, nos escutando, como é a relação com a sua sogra? A sua sogra já chegou a falar mal de você? Conta aqui pra gente no 359-9979-5825. Repetindo, como é a relação com a sua sogra? A sua sogra já falou mal de você? O que rolou aí? Quero só as polêmicas, hein? Só os babados. Conta aqui pra gente. Ó, vamos agora para as nossas datas comemorativas? Vamos de datas comemorativas agora. Hoje, Maurício Beraldo, sabe que dia que é? Acertou pela primeira vez! Hoje sim, é dia 24 de fevereiro, mas hoje é celebrada, Maurício, a conquista do voto feminino no Brasil, sabia? É, a data é marcada por muita luta para garantia deste direito às mulheres. Há apenas 89 anos essa condição foi assegurada, então é bem recente aí na Constituição, né? Foi a partir de 1932 que o Código Eleitoral passou a assegurar o voto feminino, porém, no primeiro momento, esse direito era concedido apenas a mulheres casadas, com autorização dos maridos e para viúvas com renda própria. Essas limitações deixaram de existir apenas em 1934, quando passou a ser previsto na Constituição Federal. O voto feminino é um direito e a partir dele é possível expressar a opinião, vontade ou preferência. No dia 4 de maio, inclusive, viu gente, termina o prazo aí para regular o seu título eleitoral ou até mesmo para você solicitar a primeira via do documento. Então ainda tem tempo, viu, de você ainda que não regularizou, votar nas eleições de 2022, mas corre, hein galera, não vamos deixar aí para a última hora. E além aí do dia do voto feminino no Brasil, hoje, dia 24 de fevereiro, também é comemorado o dia do piloto de helicóptero. É, o helicóptero brasileiro, aliás.
uma data que celebra os 50 anos do heroísmo de 12 aviadores que participaram do dramático resgate das vítimas do incêndio do edifício Andraus, que ocorreu no centro da cidade de São Paulo no dia 24 de fevereiro de 1972. Cerca de 700 pessoas sobreviveram graças ao trabalho daqueles pilotos e foi o primeiro resgate do tipo realizado não apenas no Brasil, como também no mundo, sabia disso? Fez história essa galera, hein? Ao todo foram realizados cerca de 150 pousos, o que permitiu resgatar 700 pessoas das 1.200 pessoas que estavam no edifício Andraus. A Band parabeniza todos aqueles que fazem das asas rotativas sua profissão e que engrandecem, aliás, a aviação brasileira. Inclusive, queria mandar um abração especial, né, Maurício, para toda a equipe lá do Pegasus, né mesmo, da Sexta Brave, Sargento Alex, nos escuta aqui direto, né, Maurício? Um abração para toda a PM também. E hoje, para finalizar aqui as nossas datas comemorativas, é dia do web designer. Há quase 50 anos, dois computadores conversaram entre si pela primeira vez através da tecnologia de troca de pacotes. A ambição era grande, mas ninguém sabia ao certo a dimensão que aquelas máquinas tomariam. Mudou a sociedade, acelerou a evolução humana e criou também um novo nicho de artistas, que são os web designers. Os artistas do futuro fazendo a arte do progresso, né, Maurício? Quem é o web designer, parabéns, porque hoje é seu dia. E parabéns também por usar a tecnologia para a beleza e também a criatividade futura de vocês, galera. Por enquanto é isso, vamos de essa parceria de duplas aí. Gente, de volta aqui no É Demais da Band FM. Hoje tá rolando o sorteio valendo um parzinho de ingressos aí pra você. E a pergunta do dia, que não quer calar, é a seguinte: como é a relação com a sua sogra? Conta pra mim, a sua sogra já falou mal de você pra alguém ou até na sua cara? Falou ali, ó, bate e volta. Como é que é a sua relação com ela? Conta pra gente lá no 359-9979-5825. Vou ler algumas participações aqui, mas antes deixa eu dar um recadinho especial pra você aí de casa. O Vila Sol é o supermercado mais completo de Poços de Caldas. Lá você encontra variedade de produtos com as melhores marcas e um espaço amplo para você fazer as suas compras com mais conforto e também, claro, aproveitar as promoções. E olha só, confere: batata congelada Sadia 400 gramas R$3,99, cerveja Brahma Chopp 350 ml por apenas R$2,69. Coxa sobrecoxa de frango resfriada, o quilo tá R$ 7,99. Detergente líquido Limpol 500 ml por apenas R$ 1,69. Macarrão Renata Ovos 500 gramas, R$ 2,89, aliás. Salgadinho Elma Chips 115 gramas por apenas R$ 7,90. E as ofertas válidas somente até o dia 27 do 2, tá acabando, né? Então corre enquanto durarem os estoques. Acesse também o vilasul.com.br e fique por dentro das ofertas exclusivas. O Vila Sul tá aberto de segunda a sábado. Perdão. Tá aberto de segunda a sábado, das 8 às 10 horas da noite. Domingos e feriados até às 20 horas lá no Shopping Poços de Caldas. E para sua comodidade, acima de R$ 100, o Vila Sul oferece estacionamento gratuito por até 3 horas, tá bom? Para você realizar as suas comprinhas tranquilamente. Vila Sul Supermercado, o seu melhor lugar de compra. Vamos ver quem tá dando um alô aqui no nosso WhatsApp, Maurício. Deixa eu ver aqui quem tá falando com a gente. Alô, alô, boa tarde, Bia linda. Ah, essa pessoa que tá digitando ainda. É a Andréia, vou esperar ela terminar de falar. Quem mais? Oi, Bia e Maurício, boa tarde. Manda um abraço pra todos da Cantina da Lenice. Ai, tá ótimo o programa com você e o Maurício. Abraços, um abração pra Lenice, para o professor Alexandre, para o Jorge, todo mundo aí. Saudades de vocês, inclusive. Qualquer dia a gente vai lá, né, Maurício? Ah, o Maurício só fala, mentira. Você quer pastel? Também tô com vontade, viu? Lá o pastelzinho, ó, delícia. Boa tarde, maravilhosa Bia. Bom, a minha relação com a minha sogra é ótima, enquanto ela está longe. Pensa numa velha chata, arrogante, que ninguém... Como é que é?
que ninguém... E não é boa na boca, aliás. Chata, arrogante, que ninguém. E boa na boca dela. Ah, entendi. Não fale o meu nome, por favor. Será que eu já falei? Eu não falei não, né? Não, não falei não. Não brinca comigo não, socorro. Toca aí, já, já anota aí, Maurício. Ih, peraí. Flor do Zeneto e Cristiano, é isso? A flor e o beija-flor, será que é isso do Zeneto e Cristiano? Depois você manda aí pra mim certinho o nome, tá bom? Não posso revelar aqui quem que tá mandando a mensagem. Quase que eu soltei. Boa tarde, Bi, Maurício, Paty aqui respondendo a enquete. Eu sempre dei muita sorte com todas as sogras que eu tive. Que bom, hein? Algumas eu tenho amizade até hoje. A minha atual sogra é uma segunda mãe. Se alguma coisa... Aliás, se alguma já falou mal de mim, eu não sei. Mas gosto de todas de uma forma muito especial. Beijo, seus lindões. Tamo junto sempre, Bia. Você manda super bem. Ai, obrigada. É a Paty Maionese. A que trouxe uma torta aqui pra gente, viu? É ela. O Maurício agora não tá recordando. Paty maravilhosa. Mal. Já eu leio mais participações, agora chegou o nosso momento místico. Tem que trocar a musiquinha. Aí, já pegou o jeito, hein? Tô gostando. Aries. Ele não espera nem eu respirar, eu fazer uma introdução, mas então tá bom. Sem tempo, irmão, sem tempo. Vamos lá. Satanás, embarque num clima mágico no amor. Com planos a dois e decisões sobre o futuro, tá bom? Preparativos de uma viagem com amigos ou convite que chegará de longe manterão o astral em alta. Olha o carnaval. Mentira, hein? Todo mundo em casa. Pense coletivamente, sentimentos generosos e confiança nas relações darão sabor ao dia. Aproveite oportunidades e dê um passo maior na sua carreira também. Um sonho poderá se realizar hoje, viu? Touro. Touro e gulosos. Aproveite uma brecha de energia luminosa para viajar com amigos ou também fazer amizades em outra localidade. Encontros mágicos, alto astral e esperanças marcarão o dia. Embarque em novas experiências, um momento favorecerá mudança de ambiente e descobertas gostosas. Epa, Maurício! Calma, não terminei não. Calma! Espere também por mais intensidade no amor, viu? Se estiver só, poderá se envolver com alguém de fora. Isso ainda dá certo não, já te digo. Vamos lá! Gêmeos. Gemini louco, segurança e carinho darão sabor à vida íntima. Troque confidências com o pai e crie planos para o futuro a dois. O dia também trará a oportunidade de alavancar a sua carreira. Espere por mais poder e prestígio profissional nesta fase. Você estará mais perto dos seus sonhos. Fortaleça também a missão e faça a diferença no mundo. Este será um bom momento para você ganhar reputação e brilhar publicamente. Peixes. Que peixes? Câncer. Câncer e dramático. Ah, agora eu entendi a piadinha. Câncer e dramáticos, finalize tarefas de trabalho e ganhe tranquilidade para viajar e curtir lindas paisagens. Aproveite também para cuidar do corpo e da saúde. O prazer estará nos pequenos detalhes e conquistas, viu? Mudar de ambiente será tudo de bom no amor. Conte com empatia em novos relacionamentos também. A fase trará chances para o amor se você estiver solteiro. Invista em novas amizades e alargue os horizontes. Leão. Léo lindos, novo projeto de trabalho trará motivação para você. A fase favorecerá mudanças e diversificação das atividades. Quebre a rotina, viaje com os filhos ou até mesmo com o seu par e descubra prazeres diferentes. Sentimentos generosos e segurança nos relacionamentos criarão um clima protetor. Virgem. Virgem e anjos. Ai, Maurício, é virgem. Lembranças gostosas despertarão saudades. O dia será de muitas emoções e de sintonia com o seu love. Aproveite para criar um ambiente acolhedor em casa e eliminar tarefas pendentes. Clima animado também nas interações de hoje inspirarão um projeto pessoal. Libra. Libre anjos, esclareça dúvidas e determine planos de longo prazo. O dia trará iniciativas na vida familiar e animação com um novo projeto também.
Este também será um bom momento para você fortalecer a posição no trabalho e atrair novas oportunidades. Espere por sucesso e segurança nos relacionamentos. Olha que bom. Escorpião. Escorpicão, apoie a família e fortaleça as suas raízes. O dia trará boas notícias na área financeira e promessa de maior estabilidade. Coisa boa, hein? Conversas motivadoras abrirão portas no amor. Renove os sentimentos e embarque num clima mágico com o seu love. Sagitário. Sagitário, as emoções estarão à flor da pele, com a lua em seu signo. Então, dê crédito aos sonhos, o dia trará um presente, inesperado e oportunidade de crescimento financeiro no trabalho. Negociações comerciais terão um andamento positivo. Capricórnio. Capirotos, a sensibilidade estará amplificada. Um pouco de interiorização e relaxamento inspirarão soluções para vencer os desafios financeiros e também da vida familiar. A comunicação fluirá bem hoje. Aproveite. Interiorização, obrigada. Aquário. Eu falei certo, sim. Ué. Ah, dá licença. Aquarimônios, motive a equipe, converse com amigos e marque presença nas redes. O dia convidará maior participação social e engajamento com questões coletivas. Poder de comunicação não faltará com Mercúrio em seu signo. Então, amplie o alcance da sua voz e brilhe, aquariano. Peixes. Agora de Maurício Beraldo. Tava esperando, né? Piscianjo, carreira em ascensão. Revele seus talentos ao mundo. O dia trará sucesso, projeção e visibilidade profissional. Espere por boas notícias na área financeira, apesar das despesas terem aumentado. Aumentou aí? No bolso? Tá pesando no bolso? Foque nos seus planos de expansão e movimente a vida numa direção mais atraente. Busque companheirismo no amor. Por hoje é isso, amanhã a gente traz mais diquinhas aí dos nossos 12 signos do zodíaco. Agora a gente vai de intervalo, intervention, né, Maurício? Primeiro música, depois intervalo, então não saia daí. Coisa pra rolar? Ainda dá tempo de participar dos nossos do nosso sorteio, um parzinho de ingressos lá para o Centerplex Cinemas, e tá rolando a nossa enquetola. Quem quiser concorrer, é só responder pra gente a seguinte pergunta: como é a relação com a sua sogra? A sua sogra já falou mal de você pelas costas ou na cara? Como é que foi? Conta pra gente aqui no 359... Fala na cara. 359-9979-5825. Já vou ler mais algumas participações aqui pra validar os nossos concorrentes do sorteio. Mas antes, eu tenho mais um recadinho aqui pra vocês. E dessa vez é lá do Claretiano. Seu futuro merece muito mais. Faculdade ou pós-graduação é Claretiano. Só lá você encontra mais de 50 opções de cursos de graduação. A tradição, qualidade e tecnologia que a sua carreira precisa. Estude no seu tempo e de onde estiver. São diversos polos pelo Brasil com uma estrutura completa para a sua formação. Então, venha ser claretiano. Acesse o site e se inscreva. claretiano.edu.br. Se você tiver com alguma dúvida, basta dar um pulinho lá no Polo Claretiano em Poços de Caldas, que fica anexo ao Colégio Jesus Maria José. Ou você também pode mandar um zap lá no 359-8862-7555. Repetindo, 359-8862-7555. Claretiano, a faculdade mais conectada com você. Vamos dar um rolezinho no nosso WhatsApp para ver quem que tá respondendo a nossa enquete. Oi, Bia, tudo bem? Não fala meu nome. Ó, já avisa no começo, viu, gente? Porque senão vai que eu solto aqui. É, a minha sogra é uma bruxa. Até as filhas dela eu não suporto. Aliás, as filhas dela não suportam ela. Ah, agora eu entendi. Mas hoje em dia eu não ligo mais pra ela, porque quem tem que gostar de mim é o filho dela, isso mesmo. Nós somos super apaixonados e 27 anos juntos. Dizem que vaso ruim não quebra, e não quebra mesmo. Misericórdia! É, tem aquela frase, né, Maurício?
Sogra é igual mandioca. As boas são enterradas bem no fundo. Deixa eu ver aqui quem mais tá falando com alguém. Comigo. Nossa senhora, gente, eu tô doidinha hoje. Já tive algumas desavenças com a minha sogra, mas hoje em dia vivemos super bem. Essa aqui a gente pode ler a mensagem, né? Falar o nome. Tatiana que mandou essa mensagem pra gente. Um beijão, Tati. Quem mais? Bom dia. Ah, ele mandou um ponto aqui de novo. É o Bruno, mandou só um ponto agora. Boa tarde, Bia. Minha sogra é igual cerveja. Boa em cima da mesa e gelada. Que horror! Manda um beijo pra Rita Profética. Ah! É a Nora da Rita. Como é que ela chama mesmo? A Gabizinha, a Gabi Matos. Beijo, Gabi. Eu tô adorando essa relação de sogra e Nora, amei. Deixa eu ver quem tá nas nossas lives hoje também. Quem mandou uma mensagem pra gente foi a Francis Lane Inês. Boa tarde, amigos, seus lindos. Boa tarde, maravilhosa. Quem mais aqui? Ei, nossa, e agora pra eu ler esse nome? Heila Lopes, será que é isso? É H-E-Y-L-L-A. Esse nome eu nunca vi, hein? Diferente. Heila Lopes Muniz, boa tarde, Bia. Abençoada tarde, amém. Ana Carla Zanetti também marcou presença aqui na nossa live. Boa tarde, queridos. Um beijão pra você, Ana. Gente, dando continuidade aqui às nossas notícias do dia, vamos falar aqui do caso da Globo, que eu falei mais cedo no programa. O caso viralizou e provavelmente você já leu alguma coisa sobre, inclusive a gente também já falou desse assunto aqui, não é demais, e a gente vai continuar repercutindo. A TV Globo tentou reaver na justiça 318 mil reais que foram depositados por engano na conta de um homem via Pix, a ferramenta de transação financeira instantânea que foi criada pelo Banco do Brasil. O destinatário, que da noite para o dia viu sua conta bancária crescer, acabou usando dinheiro para dar entrada em um imóvel. Marco Antônio dos Santos achou que o montante era dele e havia sido obtido ao ganhar alguma promoção da emissora. Ah, conta outra, né, meu querido? Você acha mesmo? Dinheiro fácil assim? Ah, que mentira. Só que aí, Maurício, o que aconteceu? Nessa segunda-feira, dia 21, o embate entre a TV Globo e o Marco Antônio ganhou um primeiro desfecho. Parece que a emissora conseguiu bloquear conseguiu bloquear a compra do imóvel na justiça. O juiz bloqueou as contas de Marco Antônio e a inacessibilidade do imóvel. Também determinou que a Globo tenha a alienação da casa enquanto não cessar toda a fase de recurso contra a decisão. Na prática, a emissora passa a ser detentora do imóvel, ou seja, a Globo ficou com a casa que o Marco Antônio comprou. Ficou com a casa. Marco ainda poderá ter que arcar com os custos do processo, segundo o magistrado. Para isso não acontecer, ele vai ter que apresentar nos autos a própria declaração de imposto de renda de 2021 para comprovar que não tem condições de quitar as taxas do judiciário. Ou seja, se ferrou bonito, mas gente, né? Era óbvio que isso ia acontecer. Porque se a Globo fez o Pix, ela tem os dados ali da pessoa, né? Então, obviamente que eles iam atrás. Aí da noite pro dia você ganha 318 mil reais e vai lá e já compra um imóvel. Ah, esse é muito ingênuo, né, gente? Mas enfim, a gente vai trazendo mais atualizações desse caso. Mas agora só falta saber, né, se ele vai arcar com os custos aí de todo o processo, porque a casa já é da Globo mesmo. Enfim, gente, agora eu vou trazer aqui uma notícia preocupante, né, sobre a tensão entre a Rússia e a Ucrânia. Cerca de 20 brasileiros estão em um hotel localizado na cidade de Kiev, na Ucrânia, e eles pedem ajuda à embaixada brasileira para deixar o país após o anúncio da invasão das tropas militares russas no início da madrugada desta quinta-feira, né? Eles fizeram um vídeo pedindo socorro à embaixada. Inclusive, Maurício, tem como passar aqui para mim o áudiozinho? Eles fizeram um vídeo pedindo socorro. Peraí. Aí, agora sim. Vamos escutar aqui rapidamente só um trechinho dos brasileiros, jogadores que estão por lá, hospedados em um hotel e sem ter como voltar para o Brasil. E pera aí, que agora o Luan Santana tá falando aqui no anúncio. Luan, você acha, será?
Aumenta o som aí um pouquinho, que o som tá bem baixo. E a gente está hospedado aqui no hotel devido a toda a situação. A gente está aqui pedindo ajuda de vocês para promover esse vídeo devido à falta de combustível que existe na cidade, fronteira fechada, espaço aéreo fechado, então a gente não tem como a gente sair. A gente pede muito apoio ao governo do Brasil que possa nos ajudar. Eu espero que vocês possam nos ajudar a promover esse vídeo e alcançar o máximo de pessoas possível. Nós mulheres estamos com os filhos, com as crianças e... Não, não. A gente se sentiu um pouco abandonado porque a gente realmente não tem o que fazer, não sabe o que fazer. As notícias não chegam até nós, a não ser as do Brasil. E a gente pede um apelo para vocês, até por causa das crianças. Cada um saiu da sua casa correndo para ver o hotel, cada um com uma peça de roupa. Não sabemos se vai ter comida, como que vai ser. Então a gente queria muito pedir ajuda para tentar resolver a nossa situação. Esse foi aí um trechinho. Pra quem não escutou, deu pra ouvir, você acha, Maurício? Tranquilamente. Mas então, eles não sabem se vai chegar comida pra eles lá, tá todo mundo preso. E, inclusive, entre os jogadores está o santista Aloysio Chaves, Ribeiro Moraes Júnior, mais conhecido como Júnior Moraes. Ele é um dos brasileiros que pede ajuda pelas redes sociais pra deixar a capital da Ucrânia com a família. O Júnior, ele é naturalizado ucraniano e atua como atacante. Atualmente ele joga pela seleção ucraniana. A crise mais recente entre a Rússia e a Ucrânia teve início quando os russos começaram a acumular militares em regiões próximas da fronteira entre os dois países já no fim de 2021. Inicialmente, os russos negaram que tinham pretensões de invadir o país vizinho, né? Mas aí na madrugada de hoje, dia 24, o Vladimir Putin, ele ordenou a invasão do território ucraniano. E pouco após o anúncio da invasão feita por Putin, vários relatos da imprensa de sons de explosões e artilharias nas cidades ucranianas de Kravik, né, e Kiev, entre outras, foram anunciadas aí pela imprensa. Centros de comando militar nessas duas cidades foram atacados com mísseis, segundo disse uma fonte do Ministério do Interior a um site ucraniano também. O aeroporto da capital foi esvaziado e teve seus voos suspensos. Então, o clima está muito tenso lá, né? A gente pede, inclusive, orações para todo mundo, todas as famílias que estão lá, principalmente os idosos, as crianças, os animaizinhos, né? Nossa, é uma situação muito triste mesmo. Esperamos que a embaixada consiga trazer os brasileiros de volta para cá, mas agora é bem difícil, né? Bem complicado, até porque os voos foram cancelados. Os outros países que têm voos estão contornando, né, a Europa para não ter que passar por ali. Então é uma situação bem complicada mesmo, mas a gente vai trazendo atualizações desse caso também aqui para vocês. Bom, agora podemos fazer a nossa querida homenagem à Paulinha Abelha? Então vamos ouvir aí uma música do Calcinha Preta e já a gente volta. E me deixar da nossa eterna Paulinha Abelha do Calcinha Preta, nossa pequena e singela homenagem aqui pra ela, né, Mau Mau? Ó, deixa eu ler mais algumas participações aqui da galera na nossa enquete. Corre que ainda dá tempo de participar, viu? Hoje tá rolando uma enquete sobre sogra. E a minha pergunta é a seguinte: qual é a sua relação, como é a sua relação com a sua sogra? A sua sogra já falou mal de você? Conta aqui pra gente no 359-9979-5825. Você tem 12 minutos pra participar. Só. Deixa eu ler algumas participações que hoje eu não entrei no nosso grupo. Olha que afronta, aliás, né? Que afronta, desafronta é foda. Bruno mandou aqui, ó, fala Bia, beleza, mandando muito bem na carreira solo, muito obrigada, Brunão, beijo pra você. O Kelps respondeu aqui, ó, boa tarde, Mamalzeira e Bia Linda Frison, ótima tarde pra vocês, Bia, como sempre, mandando super bem, você é foda, muito obrigada. Mal Mal, se possível, manda Tiaguinho Domingando, valeu. Domingando do Tiaguinho, então, anotou? Não dá tempo de tocar? Deixa pra amanhã então, mas deixa anotado, ok? Um grande abraço pra vocês. Abração, Kelplis. Quem mandou mensagem também foi a Dami. Boa tarde, Bia e Maurício. Eu tinha uma ótima relação com a minha ex-sogra. Infelizmente, ela já é falecida. Mas que bom, né? Que ficou aí lembranças boas, né? Ó, vamos falar de lançamento agora? Temos dois. Aquele lançamento do mundo dos cinemas. E já eu também trago aqui
um lançamento musical pesadíssimo pra vocês. O primeiro lançamento que eu trouxe aqui é lá do Centerplex Cinemas. Quem ganhar o ingresso hoje já vai poder conferir. E é uma animação chamada Coração de Fogo. E é a principal estreia no cinema de Poços de Caldas nesta quinta-feira. O filme fala sobre George, uma adolescente que tem o sonho de ser bombeira. Mas a profissão não é bem vista para mulheres da época. Por isso, ela vai se disfarçar de homem para trabalhar na corporação. Super bacana, hein? Georgia Nolan é uma adolescente de 16 anos que sonha em ser bombeira, mesmo reconhecendo o ambiente majoritariamente dominado por homens. A garota possui um forte desejo de pioneirismo quando um misterioso incendiário começa a aterrorizar a cidade e sequestrar os bombeiros de Nova York. O pai de Georgia é convocado pelo prefeito a deixar a aposentadoria e liderar a investigação dos desaparecimentos. Desesperada para ajudar seu pai, Georgia se disfarça como bombeiro, né? E tenta parar aí o incendiário na cidade de Nova York. Então, para a criançada, já tá rolando esse filminho lá no cinema Centerplex. Já estreou, viu? Já estreou hoje mesmo. E amanhã a gente também tem uma estreia super bacana, é a principal estreia também da Netflix. Quem é fã de Vikings, chegou aí a próxima temporada. Vikings Valhalla é um spin-off da série Vikings e a história será contada A história será contada 100 anos depois dos eventos da série original de Vikings. Valhalla, que dá nome ao spin-off, significa lugar místico. O quê, Maurício? Significa lugar místico que os vikings acreditavam e após a morte. Então é tipo o céu para os cristãos, sabe, Maurício? E a história traz novos conflitos entre personagens que irão aparecer pela primeira vez nesse universo. Cerca de um século depois, como eu disse, do fim da série original, os três iniciam uma jornada épica após tensões entre o povo viking e também a realeza inglesa. As desavenças entre crenças pagãs e cristãs apenas se intensificam, causando rompimento sangrento, e agora eles irão cruzar oceanos e campos de batalha até a Inglaterra e além de lutar pela própria sobrevivência e também pela glória. Então, amanhã estreia aí uma série bem aclamada pelo público, né? Bem. Vou acompanhar aqui também. Olha, agora a gente vai de lançamento musical, Maurício. Já preparou, já deixou no pente aí pra mim? Como é que é? Yes, é o Vaqueiro. Mas calma. Em clima de baladas, Zé Vaqueiro protagoniza o clássico relacionamento da era digital. Zero compromisso nas redes sociais e muito amor em quatro paredes. Um dos maiores nomes da música nacional lança um que já nasce candidato a hit no carnaval, viu? E vai chegar nas plataformas de áudio nesta quinta-feira. Aliás, já chegou, né? Já chegou a plataforma de áudio nesta quinta-feira e já saiu o clipe também. Tá lá no canal, inclusive, do Zé Vaqueiro. Fortaleza foi o lugar escolhido para dar a voz ao som e a performance da faixa, com direção de Pedro HD, com composição de DJ GB, Batidão Estronda, Gabriel BK e Lucas Macena também. O lançamento promete, depois de finalizar um ano muito animador para a carreira dele, começar 2022 já com o lançamento. É certeza de que o primeiro passo foi dado para mais um ano repleto de conquistas. E tudo que é novidade você confere aqui na Band FM. Solta o som, Maurício. Se é demais, é Band FM. Ei, mal. Ó, você deixa anotadinho aí todos os pedidos de música para amanhã. Apesar que amanhã é funk, hein? Quem quiser funk já pode mandar aqui pra gente também. Pra fechar, sim, é o pedido do Gabriel, né? Que mandou aqui pra gente. Olha só, tenho mais um recadinho aqui pra vocês. O bloco do Preço Baixo na Casa Sertaneja já chegou, viu? Mesmo não tendo festa aqui na Casa Sertaneja Eletro, eles têm festival de preço baixo. Olha só, quer ficar com a barba certinha, lindona? Então é só comprar aparador de barba Philips
Only Blade Bivolt, apenas 3 parcelas de R$ 49,97. Precisando mexer na TV com mais facilidade? Tem mini teclado para TV Box com LED, apenas R$ 34,90 à vista. Você pode comprar pelo WhatsApp Delivery, que é o 3537222751, repetindo 3537222751, ou também tem o site da Casa Sertaneja, que é casasertaneja.com.br. Um abração pra toda a galera lá da Casa Sertaneja Eletro. Mau Mau, seguinte, vamos fazer sorteio? Já? Podemos? Olha só, gente, depois de muito analisar aqui a nossa produção, sorteou. Não, não, não dá, né? Aí é marmelada, pô. Quem levou o par de ingressos hoje lá para o Centerplex Cinemas foi o Tom. Final do número 5235. Como é que é? Tom e o Jerry? Não, apenas o Tom. Ele pode levar o Jerry se ele quiser, repetindo, então, o final do número 5235. Parabéns, Tom. Um abração pela participação. Muito obrigada. E ele tá aqui, ó, todo dia com a gente. Eu tô vendo aqui as mensagens dele. Direto ele participa com a gente. Um abração pra você, viu? Quem não ganhou, não fique triste. A gente tem sorteio todos os dias da semana aí. E você ainda tem chance de concorrer e ganhar um parzinho de ingresso lá do Centerplex. Mal, mal, vamos? Vamos embora. Ai, tem mais um recado. Calma, antes de tenho mais um recado. Lá da Mega Colchões, que tá com uma super promoção para esse mês de fevereiro na linha de colchões nos tamanhos solteiro, casal, queen e king American Flex. Uma marca que tem excelência em qualidade, com molas ensacadas individualmente e que possui um selo de qualidade do Inmetro e também Pro Espuma. Então, não perca tempo, vá conhecer a Mega Colchões, que tá aqui pertinho da gente na rua Rio Grande do Sul, 749. E aproveite essa promoção que é por tempo limitado, tá bom? Corre lá. Mega Colchões, a loja que vai te surpreender. Agora sim! Gente, muito obrigada pela participação de todo mundo. De nada, Maurício. Quem chegou aqui? A Mary, nossa querida estagiária. Gente, um abração pra todo mundo. Obrigada pela participação. Amanhã estamos de volta no maior sextou do Brasil. Ah, agora que eu tô lembrando, amanhã não tem funk, não. Amanhã tem playlist especial de carnaval. É, pra comemorar o carnaval. Então, acompanhe a gente amanhã também. Segue a gente lá no arroba BandFMPocos, o meu arroba B_Frizon e do Maurício Beraldo, arroba Maurício Beraldo. Um beijo, valeu, falou! É demais! Band FM. Oh, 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 oh